Carro Ben 10 agora aqui na Procópio Gomes, bem no centro, na frente da van, para ser mais preciso, aqui em Joinville, na nova loja do Júnior Landmark Automóveis. Parabéns, Júnior. Bom dia e vamos vender mais. Bom dia, Fábio. Bom dia, telespectadores. É isso aí. Estamos de casa nova, as novas instalações, né? Aqui na Procópio Gomes 416, bem de frente com a van. Você tem um amplo espaço aqui para escolher o carro e sair rodando com o tanque cheio ainda. É isso mesmo. Muito bem, confere então a primeira super oferta aqui na loja do Júnior Landmark Automóveis. Tem para você este Peugeot 206, é um cabriolete. Me fale um pouquinho mais dele, Júnior. É isso mesmo, esse é um Peugeot 206 2004, cabriolete. Está desde 2005 com o dono anterior. Então o carro está com apenas 86 mil quilômetros, impecável, todo revisado, de 37.900 por apenas 33.900. Segunda oferta é um Palio, Fiat Palio, bonito também. É isso mesmo, Palio 97. Por apenas R$6.990, você sai andando com Palio 97, calçado de pneu, emplacadinho, show de bola. E agora me fale dessa última oferta para fechar. É um Megane Sedan 1.6 2010, uma ótima opção para o aplicativo, carro para família, bem confortável para você viajar. Por apenas R$24.900, você sai com esse Megane 2010 1.6 Dynamic. Vem para Procópio Gomes, aqui tem a nova loja do Landmark Automóveis, com ofertas incríveis, esperando por você.